Fala galera, beleza? Eu sou o Eduardo com mais um vídeo aqui no canal, galera. E hoje eu vou jogar um vídeo de Tacinho Tom, né? Então já começa deixando o seu like, inscreve-se no canal, ativa as notificações que me ajuda muito, né? Então, faça tudo que... E comente a hashtag Tacinho Tom 3, né? E comente essa hashtag também. Me siga no Instagram, no TikTok, tudo masculino, no Twitter, tudo masculino 1, tá, galera? Então vamos aqui continuar. A gente bateu o recorde aqui nesse jogo aqui, ó. Nesse jogo, Fabriton. Vamos tentar aqui. Tá aqui. Ah não, não consegui bater o recorde de primeira. Jogo é difícil. O jogo aqui é difícil. Ah não. Se eu conseguir um a mais só. E desafio aqui é difícil. Tem vezes, galera, que eu jogo esse jogo eu consigo só 0. Só 0 moedas. E 0 troféus. Eu sou mais novo do que isso. Então. Que é difícil, porque o Tom cai muito rápido. Difícil, mas não é impossível. Vamos. Então, galera, o mundo tá acabando aqui. Falta 4 segundos. Acabou aqui, então vamos continuar. Ai! Será que eu vou conseguir bater o recorde agora? 43 já. Ah não! Vamos assistir o vídeo de novo. Já acabou aqui, vamos ver aqui. Vamos ver aqui, ó. Acho que cada vez fica mais difícil hoje. Ai, meu Deus. Bati o recorde aqui já. Galera, quando eu bater o recorde, eu volto com vocês. Galera, não consegui bater o recorde, não. 78. Eu vou tentar de novo. Meu Deus, eu tenho que esperar essa música acabar aqui. Fácil, difícil. Eu tô muito concentrado, então não tô falando muito. Quase, galera, batemos o recorde final. Ai, quase.
Cara, eu consegui bater sim, mas a gente conseguiu bater o recorde. Mas eu já tinha. Vamos aqui ver. Próximo game. Vamos jogar isso aqui então. Nossa, recorde também disso aqui. Vamos aqui no outro jogo aqui. Vamos aqui no jogo. Não, isso aqui eu acho meio ruimzinho, né? Eu gosto. Vamos jogar isso aqui.
mas é impossível, né? Essas bombinhas aí. Vamos. Ai, meu Deus. Não acredito. Ah, não, galera. Tá, mas se você gostou desse vídeo, então deixa seu like. Inscreva-se no canal e ativa a notificação que me ajuda muito. Então, obrigado por ter assistido. Então, obrigado por ter assistido esse vídeo. Então, valeu. Falou e pá.